Olá, o Viva Bem mais uma vez em espaços da nossa cidade. Queremos agradecer a Casa de Cultura Mário Quintana de Porto Alegre, aqui no Jardim Lutzenberger, pela oportunidade de gravarmos aqui o nosso programa. Dentre as questões atuais na saúde, uma muito importante e que tem sido o tema de muitas conversas é sobre as células-tronco. E exatamente para falar sobre isso, trouxemos aqui a nossa convidada, a doutora Patrícia Prank, que é farmacêutica, professora na Universidade Federal do Rio Grande do Sul e coordenadora, né, do Centro de Pesquisas em Células-Tronco da Universidade. Doutora Patrícia, as células-tronco e a nossa vida e a nossa longevidade? Bem, eu acho que as células-tronco, elas estão quebrando alguns paradigmas muito interessantes, né? E tem bastante a ver com essa questão de longevidade, justamente porque um grupo de doenças, né, que vem surgindo graças à população estar vivendo mais, estar envelhecendo, é esse grupo de doenças que também tem sido foco dos estudos com células-tronco. Por exemplo, se nós pensarmos em doenças neurodegenerativas, tais como Parkinson, Alzheimer, se nós pensarmos isso há um século atrás, né, ou mesmo no início do século passado, né, se nós falarmos com nossos avós, bisavós, eles vão dizer assim, que não existia quase Parkinson e Alzheimer. Mas não é que não existia, é que na realidade é poucas vezes nós vimos pessoas que conseguiam sobreviver até 80, 90, 100 anos de idade para desenvolver essas doenças. Então as doenças sempre existiram, só que a população não envelhecia tempo suficiente, digamos assim, para desenvolver essas doenças neurodegenerativas. Com a melhoria da qualidade de vida, com o mundo atual, com a melhoria da medicina, com todas as técnicas hoje que nós temos para aumentar a longevidade, começaram a aparecer mais essas doenças. Então, não é que não existia antes e que exista mais agora, não tem nada que predisponha a ter mais essas doenças hoje, é só porque nós estamos vivendo mais. E é isso que nós queremos, viver mais e melhor. Com certeza. Então, com isso começou a surgir mais casos ao redor do mundo, né? Principalmente em países de primeiro mundo, que é onde a longevidade é maior, dessas doenças neurodegenerativas, que é um grupo de doenças onde vários pesquisadores ao redor do mundo estão tentando usar células-tronco para tentar tratar essas doenças ou ajudar no tratamento dessas doenças. Então esse seria um grupo de doenças interessantes. Ainda na área de neurociência, por exemplo, outras doenças como lesões no sistema nervoso central, lesões da medula espinhal, AVC, que também é uma outra doença que não atinge só pessoas de mais idade, mas também atinge jovens, né? Principalmente lesão medular, devido a acidente de carro, acidente de forma geral. Esse é um outro grupo de doenças que os pesquisadores também vêm trabalhando há bastante tempo. Nosso grupo, por exemplo, trabalha, né, com AVC, trabalha com lesão medular. Isso é um grupo de doenças interessante porque até pouco tempo atrás, por exemplo, se dizia que não tinha a menor chance de imaginar que uma lesão raquimedular, por exemplo, uma lesão de medula espinhal, pudesse ser tratada ou pelo menos minimizar os efeitos dessa lesão. Então, essa quebra de paradigma aconteceu na virada desse século, graças ao estudo com células-tronco. Ninguém está dizendo que um cadeirante vai sair andando amanhã, não é assim. Com certeza. A pesquisa com células-tronco, como toda pesquisa científica, infelizmente, ela caminha a passos lentos. Por exemplo, qualquer medicamento que é descoberto, até desde a descoberta do medicamento, até todos os testes, até que esse medicamento esteja disponível numa prateleira de farmácia, demora-se 10 anos, mais ou menos, para fazer pesquisa. Tem que testar em animais, depois tem que testar em pacientes, até dizer se é consenso que esse medicamento faz bem. E com as células-tronco não seria diferente, né? Então, na realidade, nós temos que trabalhar para ter certeza que aquela célula, por exemplo, ela não vai causar nenhum mal àquele paciente, pelo contrário. Então, para provar não só a eficácia do tratamento, mas para provar a segurança desse tratamento. Mas isso é interessante, por exemplo, um caso de lesão medular, né? Até o final do século passado se dizia assim, não existe forma na medicina de se pensar em regenerar uma lesão medular. E hoje as células-tronco está se mostrando que sim, há um caminho a ser seguido. De novo, ninguém vai sair curando o paciente do dia para a noite. Lesados crônicos é mais complicado do que pensar em lesados agudos, mas pelo menos existe uma luz no fundo do túnel. Então acho que essa quebra de paradigma que foi muito interessante com os estudos da células-tronco. A gente está conseguindo hoje mudar um pouco o conceito de algumas questões, por exemplo, antigamente, quando se começou a fazer os transplantes de órgãos, né? Então você transplantava, o que é fundamental, a gente precisa continuar fazendo transplantes, nós precisamos continuar incentivando a doação de órgãos, mas, infelizmente, o número de doadores é sempre menor do que o número de pacientes que precisa, por isso é importante, né, continuar incentivando, mas também é importante ter, digamos assim, tratamentos paralelos, né? Às vezes você não precisa
transplantar um órgão inteiro. Basta você injetar células, quem sabe aquelas células não conseguem regenerar aquele tecido. Então, acho que as células-tronco veio para complementar a medicina, né? De forma alguma substituir nenhum tratamento, porque o que nós queremos todos é exatamente isso, né? Viver muito, mas e viver bem. Bem. E como é que está isso no mundo, né? Vou começar do macro para o micro, né? No mundo, como é que está a situação da célula-tronco, né? Está ainda só a fase de pesquisa ou já tem alguma utilização? Não, tem vários estudos clínicos, nós chamamos, né? Digamos assim, ó. É bom a gente distinguir as pesquisas com células-tronco em dois grandes grupos. Pesquisa com célula-tronco não é nada novo. Na realidade, já fazem mais do que 40 anos que se trata algumas doenças com células-tronco, embora a gente não chame assim. O transplante, o antigo chamado transplante de medula óssea, nada mais é do que transplante de células-tronco. Claro. Só que isso já é feito há mais do que 40 anos. A diferença é que, naquele momento, a gente só achava que existia aquelas células na medula óssea e que só funcionava para doenças hematológicas, por exemplo, para tratar leucemia, linfoma, aplasias de medula, alguns casos de hemoglobinopatias, etc. Então, há mais de 40 anos, a célula-tronco já é usada, na realidade, na medicina, na forma de transplante das células-tronco que residem na medula óssea. O que aconteceu nessa virada do século e o que tornou as células-tronco bastante importantes do ponto de vista médico, né, e de clínica, são dois fenômenos. Primeiro, que se descobriu que nós não temos células-tronco apenas na medula óssea, mas em vários outros órgãos do nosso corpo. Por exemplo, no cordão umbilical, no dente de leite, no produto de lipoaspirado. Na realidade, todos os órgãos do nosso corpo nós temos células-tronco, que são as chamadas células-tronco adultas. Mas, claro, a gente fala mais dessas, como lipoaspirado, sangue, porque são fluidos, claro, dos quais a gente pode retirar sem lesar o doador. Claro. Nós não podemos tirar, por exemplo, células-tronco do cérebro sem lesar aquele cérebro, né? Embora exista células-tronco ali. Então, essa foi uma das grandes questões. Se descobriu que existem células-tronco em outros órgãos, além da medula óssea. E também a outra questão, que foi uma grande quebra de paradigma, é que essas células-tronco, elas podem ser usadas para outras doenças também, que não só as doenças hematológicas, não só as doenças do sangue, como leucemia, linfoma e aplasias de medula. Então, por isso mesmo, pesquisadores ao redor do mundo estão estudando essas células para tratar, por exemplo, doenças cardíacas, doenças neurodegenerativas, diabetes, vários outros tipos de doenças. Então, o que nós temos hoje no mundo? Nós temos assim, então, o que se fala em tratar doença hematológica já é padrão, já é consagrado, o mundo inteiro já faz isso. As outras doenças todas, né, ainda está em fase experimental. Entendi. Tem alguns lugares já que estão fazendo ensaios clínicos em pacientes, mas são casos pontuais, né? Por exemplo, aqui no Brasil teve um grande estudo de usar células-tronco para doenças cardíacas. Então, se pediu autorização para o CONEP, para o órgão que fiscaliza, se usou células-tronco em alguns pacientes com alguns tipos de cardiopatias, e se verificou o resultado desse estudo. Isso chama ensaio clínico. Então, quando é feito isso, você precisa, obviamente, não é consagrado ainda o estudo, é justamente por isso é estudo, você precisa provar se aquela célula é eficaz, se é melhor do que o tratamento convencional, para justificar isso, e precisa provar que é seguro. Até chegar no paciente, claro que tem que ter sido feito vários estudos in vitro e em animais de laboratório. Então, no mundo inteiro, como é que nós estamos? Bom, depende da doença. Tem doenças que ainda estão na fase só de teste de animais laboratórios. Tem alguns casos, né, de tratamento de algumas doenças que já estão em fase de teste clínico, ensaios clínicos, né? E ao redor do mundo nós temos vários exemplos, né? Claro que os países quanto mais recurso, né, mais disponibilidade de orçamentária, digamos assim, para pesquisa clínica, vão fazer mais esse tipo de pesquisa. Então, Europa e Estados Unidos estão bem mais avançados do que nós, aqui no Brasil, em questão de ensaios clínicos dessas pesquisas, mas ainda é ensaio clínico. No Brasil tem sido feito, sim, mas sempre lembrando, então, que isso é pesquisa clínica, ainda não é garantia de que exista sucesso, né? Então, por isso mesmo, tem algumas questões aqui que é importante nós levantarmos. Por exemplo, é consenso mundial que pesquisa clínica não se pode cobrar, porque você não está oferecendo um tratamento consagrado, como é o transplante de medula óssea. Medula óssea é consagrado, funciona para alguns casos de leucemia, então você sabe disso. Então, né, já é feito há vários anos. Esse uso de células-tronco para outras doenças, tais como diabetes, doenças neurodegenerativas, todas essas que a gente falou, ainda é pesquisa. E como é pesquisa clínica, não tem comprovação, não tem segurança que aquilo vai funcionar. Então, de forma alguma, pode ser cobrado. Isso é consenso mundial. Pesquisa clínica não se cobra, né? Só depois que se provar se realmente aquela célula-tronco é melhor do que aquele medicamento que você está usando para o tratamento funciona, aí aquele tratamento vai passar a ser algo convencional na medicina. Ah, então tá, agora está provado que
usar as células-tronco nessas condições é consagrado, é melhor e é seguro. Então, no futuro, esse é o caminho que a gente espera, mas por enquanto ainda estamos em fase de pesquisa clínica. Entendi. No Brasil, isso ainda está menos ainda, então? É assim, existem vários grupos que já estão fazendo boas pesquisas clínicas, né, mas é sempre pontual. É importante lembrar também, toda pesquisa, como não é ainda consagrado, tem que ser pedido autorização para o CONEP, que é a pesquisa, pedir para o CEP local, né, o Comitê de Ética local. Esse Comitê de Ética, dependendo do caso, manda para Brasília, o CONEP então avalia. Então aquele CONEP vai avaliar. Ah, tudo bem, podemos autorizar que essas células-tronco sejam usadas, por exemplo, para aquele grupo de pacientes que tem diabetes para ver se funciona tais e tais procedimentos. Entendi. Então aquele pesquisador vai fazer aquele estudo clínico com aquele número X de pacientes e depois do resultado final ele vai avaliar. Aquilo foi melhor ou foi pior do que os... tratamento convencional, né? Pior não deve ser, né? Porque obviamente já estudou em animais, claro, você não pode submeter o paciente a um risco, obviamente que não. Sempre se dá o tratamento convencional junto, jamais se tira o tratamento convencional, você só faz um plus a mais, digamos assim. Claro, até para comparar, né? É, e porque não pode deixar o paciente de receber o tratamento convencional. Então se faz um grupo de estudo com tratamento convencional e um grupo de estudo com tratamento convencional e mais células-tronco, para ver se existe realmente alguma melhora com o uso de células-tronco. Então, se comprovar que há melhora com o uso de células-tronco e se comprovar a segurança disso sem nenhum efeito colateral, então aí você pode concluir, ah, esse estudo mostrou bons resultados de células-tronco. Ou não, ou se viu não. Teve casos já que se estudou células-tronco para algumas doenças e se viu que não teve nenhum benefício em usá-las. Claro. Então, se viu, para essa doença talvez não funcione. Porque não é uma panaceia, não vai curar tudo, não existe isso. Isso seria milagre, não ciência, e nós fazemos ciência e não milagre, né? Vamos ao nosso intervalo. Mas antes, a nossa dica do dia. Voltamos já com o Viva Bem. A dica de alimentação saudável de hoje é o guacamole, em que nós vamos usar o abacate como um salgado. Nós vamos pegar um abacate pequeno, vamos descascá-lo e vamos picotá-lo. Vamos colocá-lo no prato, vamos usar metade dele, então. Vamos usar uma colher de sopa de cebola picada. A cebola, eu dei uma escaldada antes nessa cebola com água quente e joguei na água fria, só para tirar aquele gosto forte. Para quem não gosta, esse é o truque. Vamos usar uma colher de sopa de tomate picado, tudo bem picadinho. Vocês veem que eu fiz tudo bem picadinho. Vamos colocar uma colher de sopa de limão. Eu já tenho aqui o limão espremido também. Vou usar uma colher de sopa de limão. Vamos usar sal e pimenta a gosto. Ó, salzinho. Uso um pouco sal. E agora vamos misturar. Isso aqui você come com pão, um pão integral ou carne com arroz. Eu vou comer com uma bolachinha de arroz, que não tem glúten. Vocês veem, como eu digo sempre, cuidar da saúde é um prazer. Voltamos com o nosso Viva Bem aqui na TVE, entrevistando a professora Patrícia Prank sobre células-tronco. Doutora Patrícia, e o turismo... Como é que chama-se? Turismo das células-tronco. Pois é. Essa, infelizmente, é uma expressão que nós temos ouvido bastante ultimamente, né? E essa expressão se tornou tão importante, digamos assim, no nosso meio científico, que até eu participo de um evento que tem todos os anos, né? Que é o Grande Congresso Células-Tronco Internacional. E no ano passado, um pesquisador ganhou um prêmio justamente por combater o tal chamado turismo das células-tronco. O que significa isso? Bom, como ser humano, né, eu acho que isso é histórico, né, a gente sempre pode levar para o lado do bem ou para o lado do mal qualquer nova tecnologia, né? Então tem o lado do bem, que é como eu costumo dizer, nós somos cautelosamente otimistas. Sim. Não tem como um pesquisador que trabalha nisso não ser muito otimista e empolgado, muito apaixonado também por aquilo que faz, senão você não consegue fazer pesquisa nesse país, principalmente. Mas, por outro lado, nós temos que ter muita cautela, porque se por um lado a gente sabe que estão se abrindo novas fronteiras, digamos assim, de tratamento com as células-tronco, novas possibilidades, doenças que eram consideradas incuráveis e que hoje a célula-tronco, quem sabe, pode vir ajudar no futuro, essa é a nossa esperança. Mas, por outro lado, nós também não podemos exacerbar nessa esperança e, o pior ainda, criar uma má
impressão nos pacientes que isso vai sair curando tudo, né? E curando tudo muito rápido. Infelizmente, né, na história da medicina, se a gente for olhar, as células-tronco causou uma revolução extraordinária. Mas isso na história da medicina, nós estamos falando assim, comparamos agora com o século passado. Claro. Questão de 50 anos, houve uma grande mudança. Mas para aquele paciente que precisa de um tratamento e que quer aquele tratamento em um mês, não. É muito lento isso. Muito. Então, talvez para uma geração a gente não sinta esse fenômeno, mas ao redor de duas, três gerações nós vamos sentir. Então, isso é uma questão muito delicada, porque nós estamos tratando de um ser humano, de um paciente, que precisa de um tratamento para ontem. Né? Ninguém quer ficar doente, eu não quero, ninguém quer ficar doente. Né? E a gente quer se tratar daquele problema, a gente não quer ter limitação física. E às vezes é complicado você dizer, olha, essa pesquisa não vai funcionar agora, vai demorar um pouco, a gente tem que ter paciência. Quem teria paciência, né? É uma situação muito delicada. Infelizmente, por outro lado, acabou acontecendo pessoas que tentam explorar esse momento sensível da vida do paciente e tentar oferecer tratamentos milagrosos que não existem. E com isso é muito fácil, né? Qualquer um de nós, eu acho, né? Poderia cair numa cilada dessas. Então você está com um problema de saúde, que a princípio pode ser uma doença até incurável, e alguém chega e lhe oferece um tratamento milagroso. Qual é a mãe que não pagaria qualquer coisa, não venderia sua casa para um filho que está desenganado? Claro. Se alguém chegar e dizer para ela, olha, eu vou curar seu filho. A gente vende a casa, vende o carro, vende o que for, vai morar embaixo da ponte, né? Então, infelizmente, começou a surgir esse outro lado da história, que algumas pessoas tentando explorar esse sucesso, digamos assim, e essa fama que a células-tronco teve. E começou, então, essa expressão que a gente chama de turismo na células-tronco. O que é isso? Por que turismo? Porque, curiosamente, né, em alguns países até muito paradisíacos, assim, começou a acontecer isso, Tailândia e outros não tão paradisíacos, mas também chamativos nesse sentido de medicina diferente, China, então vários países ao redor do mundo, e não é só lá também, tá? Tem países da América Latina, né? Até no Brasil a gente já soube de casos de propagandas enganosas sobre esses tratamentos, né? O objetivo é o quê? É atrair o paciente para uma clínica, dizendo que vai fazer um tratamento com células-tronco, que não tem comprovação científica alguma, né? E que muitos deles, por isso a gente fala turismo, acaba sendo países turísticos. Por exemplo, Tailândia é um país onde tem algumas clínicas dessa, a China tem outras clínicas dessa. Isso não é difícil de identificar. Você vai no Google hoje, você acha e tudo, acha, né? Fácil. E é muito interessante assim, porque às vezes realmente parece assim uma propaganda de uma agência de turismo. Né, que tem translado do aeroporto para o hotel, daí tem uma praia paradisíaca no fundo e venha fazer tratamento. Chega a ter spa oferecendo isso. Então, o que está por trás disso? Está no momento sensível de uma família, né, se oferecer um tratamento que não tem comprovação científica, né, se cobra 20, 30 mil dólares. Então, a pessoa muitas vezes sai, né, graças a Deus, não existe isso muito no Brasil realmente, mas as pessoas viajam do Brasil, já teve vários casos. Eu já recebi assim, N pacientes no meu laboratório para perguntar sobre isso. Pacientes que telefonam, que mandam e-mail. É assim, toda semana a gente recebe pelo menos dois, três pacientes assim, ou por telefone, por e-mail, ou presencialmente, que estão nessa situação, me ofereceram um tratamento em tal lugar, que eu pago 20 mil dólares, né, para tratar tais doenças. Daí eu vou lá e investigo isso, porque não é difícil nós descobrirmos. Existe um site sério que chama Clinical Trial, né, que é um site onde você consegue saber tudo que está sendo feito de ensaio clínico no mundo. Aquilo que nós falamos há pouco. Claro. Ou seja, o que está sendo feito de ensaio clínico para uma doença X, para esclerose múltipla, por exemplo, com células-tronco. Então é muito fácil a gente descobrir isso. Então a gente vai nesse site, nós observamos quem são os grupos que estão estudando esses pacientes e quais são os resultados. Então todos os casos de pacientes que me procuraram, eu investiguei. Porque é claro que eu não sei tudo. Claro. Pode ser que tenha alguém aí no mundo fazendo alguma coisa fantástica para alguma dessas doenças que eu não saiba. Mas então a gente tem um recurso, a gente vai se informar sobre isso. Então nesse site a gente encontra assim, tem tais grupos, quatro, cinco grupos de pacientes sendo tratados com células-tronco, sendo pesquisados ao redor do mundo. Mas nenhum deles, por exemplo, tem resultado ainda. Então como que a gente vai dizer que aquilo é uma segurança? Claro, com certeza. Então aquela questão que nós falamos, eu não posso cobrar... A pessoa cobrar... entra no risco pessoal, né? A pessoa não pode ser cobrada por ser cobaia de uma experimentação científica. Certeza. Então é isso que o mundo sério faz. Olha, nós já fizemos um ensaio em animais pequenos, de pequenos portes, né? Nós agora passamos para animais de maiores portes, para quê? Para garantir que aquilo é seguro, porque nós temos vários acidentes como a talidomida, que só se estudou ratos e depois não foi para animais maiores e por isso deu o problema que deu. Então se passou por todas as etapas de segurança em animais, se verificou que aquele medicamento, aquela célula é segura, e só aí nós vamos para ensaio clínico.
Então, de uma certa forma, o paciente está se submetendo a um tratamento, que claro que o risco é mínimo, porque já provou que em animais não deu o risco, mas também não é garantia de sucesso. Então, como que você pode cobrar de um paciente um tratamento que não tem a menor comprovação científica de sucesso? E por outro lado, quais são, já falamos, estão falando do que não é. E o que é, na sua opinião, quais são as coisas mais promissoras em termos de celulotronco? Assim, lesão raquimedular, AVC, diabetes é uma doença que ainda não dá para dizer que o celulotronco vai curar, mas já está ajudando. E um outro grupo de, que não é doença, digamos assim, mas lesões, por exemplo. Quando um tecido sofre uma lesão, essa lesão pode ter sido por um acidente ou por um câncer, por exemplo. Uhum. O câncer tem que ser removido por causa, para poder regenerar o tecido, né, tirar o tecido doente. Só que aí forma uma lesão naquele tecido. Nesses casos, o celulotronco pode ser interessante. O celulotronco não cura câncer, não vai curar câncer jamais, não tem nada a ver com Sim, isso. Ela vai repor o tecido Exatamente. Perdido. Exatamente, mas por exemplo, câncer de laringe, câncer de traqueia, que nós estudamos isso também. Então, aquele pedaço da laringe, da traqueia, tem que ser removido na laringectomia, por exemplo. Claro. Só que isso compromete a qualidade de vida do paciente. Então, nesses casos, estão estudando colocar celulotronco para regenerar o tecido que foi removido por causa de um câncer, por causa de um acidente. Isso é um grupo bem importante também, no qual a celulotronco está ajudando. Então, essa questão que é fundamental a gente falar do turismo. Quer dizer, o que aquele tratamento comprovou de sério? Então, se tem uma comprovação científica que aquilo vai dar um benefício, tudo bem. Mas se não tem, e todos os casos que eu recebi no meu laboratório, assim, não tinha nenhuma comprovação científica ainda. E quais são os casos que já têm comprovação científica e que já estão sendo usados no mundo? Porque aqui no Brasil ainda estamos atrás. É isso que nós estávamos falando. Algumas doenças neurodegenerativas, lesões medulares, regeneração de osso, por exemplo, regeneração de cartilagem, tá? Então, vários casos desses já estão sendo injetados. Interessante que a parte neurológica, que geralmente se fala que não tem regeneração, é uma coisa que está crescendo forte, tá, né? Está crescendo. E talvez tenha mais pesquisa na parte neurológica pelo interesse das pessoas nisso, porque e outros tecidos não, né? Tecido muscular, por exemplo, Bom, ou tecido. Quais são os tecidos que você acha que mais tem influência? Eu costumo dizer que todo pensador que celulotronco, tronco, né? Como eu, a gente é um pouco egoísta. A gente tá querendo tratar seu Alzheimer do futuro, né? Claro, para não ter Alzheimer do futuro. Mas assim, Alzheimer, por exemplo, eu usei, mas não é uma doença que a celulotronco tem mostrado ser muito promissora. Alzheimer não. Claro. Até porque Alzheimer é bem mais complexo em matéria de mecanismo, não é algo que teve uma lesão local. O Parkinson já tem alguns resultados promissores, mas lesões como lesão medular, lesões de nervos, por exemplo, periférico, né? Uhum. Esse sim, porque são lesões pontuais que claro, a celulotronco pode ajudar. Claro, é mais fácil do que o cérebro inteiro, Exatamente. Com certeza. E outros tecidos têm sido feitos, tem a parte endócrina, outras glândulas também têm sido procuradas, porque a diabetes... É mais complexo pensar em doenças endocrinológicas, né? A diabetes é uma que está sendo estudada muito por causa da questão autoimune, né? Uhum. Mas, assim, a parte de cartilagem, de tecido, de tendões, isso tudo no sentido de regeneração está sendo bastante Eu acho que a parte de tecido vai ser mais fácil que vai a parte ser. Neurológica, Com né? Certeza. Do que isso, né? A parte, eu penso na parte hormonal porque nós estamos vendo as pessoas vivendo mais e as questões da menopausa e da andropausa são questões que acontece, isso não está sendo pesquisado. Olha, tem estudos de regeneração disso, tem estudos de celulotronco em várias áreas, inclusive na tentativa de, por exemplo, de aumentar a longevidade dos óvulos das mulheres, né? Para que elas possam ser mãe mais tarde, inclusive, né? Vão ter que viver mais, né? Vão ter que viver mais, né? Então, toda essa questão de tentativa de aumentar a longevidade de células, né? De forma geral, tem sempre alguém pesquisando isso em alguma parte do mundo, né? Entendi. Então, vocês veem que as questões da celulotronco acaba entrando em todo esse espaço do envelhecimento, né? da saúde, da longevidade saudável, né? E que ainda é um caminho muito longo para que as coisas sejam amplamente usadas e amplamente comprovadas. Acho que então nós temos que viver realmente mais para também podermos viver mais com a celulotronco regenerando. Um exemplo disso é aquela pesquisa que saiu há pouco tempo na mídia, que foi extremamente polêmica, que eu ainda acho que é um pouco precoce de fazer isso, mas tem tudo a ver com essa questão de célula e de regeneração, o transplante de cabeça. Né? Então assim, se nós pensarmos hoje, né, o que Mary Sellers fez no início do século XIX, né? Ela fez um Frankenstein, ou seja, ela colocou vários órgãos numa...
e ressuscitou, né, um morto vivo, né? Na verdade, o que a gente faz hoje é também vários transplantes de órgãos. Então, tem várias pessoas que receberam vários órgãos ao mesmo tempo. E hoje em dia já está se pensando em transplante de cabeça. Uma coisa parece meio surreal, mas eu acho que no futuro, ainda acho que hoje não seria possível, mas no futuro, e a célula-tronco participa disso, de alguma forma, regenerando algum tecido ali que vai participar disso, com certeza é um futuro fantástico que nós temos com a tecnologia atual aí. Então, eu quero agradecer a doutora Patrícia Prank, a sua entrevista aqui conosco sobre célula-tronco. Agradecer novamente a Casa de Cultura Mari Quintana por ceder o seu espaço. E eu aguardo vocês no próximo Viva Bem aqui na TVE.